Qual é, instrutor? Trinho aqui, onde é que você estava mirando? Então, pegou isso aqui como referência, o grupinho, um trinho. Pessoal, vocês estão vendo na imagem aí o Clough de nova geração, que foi recebido recentemente pelo Batalhão de Blindados Anfíbios de Fuzileiros Navais. Ele tem algumas diferenças bem interessantes com relação ao Clough de geração anterior. Ele tem uma nova suspensão, uma motorização mais potente, novas capacidades. Aqui, ó, vocês podem ver a torre com armamento, uma metralhadora 12,7mm e um lançador de granada de 40mm. A gente tem aqui o militar, que é o motorista, correto? É o motorista? O motorista está aqui na posição dele. Vocês observam que essa nova geração do Clough já vem com os pontos aqui na blindagem dele para você adicionar kits extras de blindagem para aumentar a proteção do veículo. Né? Aqui também podem ser adaptados vários tipos de defesas, pode ser colocado o que eles chamam de gaiola, kit extra de blindagem. Aqui, ó, isso é muito interessante, esse equipamento ele já está num formato diferente dos Cluffs antigos. Esse equipamento aqui é o hidrojet, é ele que vai dar a propulsão do carro quando ele está dentro do mar ou dentro d'água. Né? Isso aqui rebate, faz um movimento e aí ele passa a fazer a propulsão do carro na água. Né? Essa nova versão do Cluff, ela tem muito mais capacidade. Inclusive tem uma maior autonomia de operação. A nova motorização também utiliza aqui um novo tipo de filtro para manter o motor livre de qualquer tipo de impureza. É um carro mundial usado pela maioria das forças de fuzileiros navais ocidentais, amplamente difundido, testado e provado em combate. É empregado pela Marinha dos Estados Unidos, pelos fuzileiros navais norte-americanos também. Eles até possuem um veículo mais moderno que esse, mas a massa ainda é fornecida pelo Clough. Carro Lagarta Anfíbio.